Caralho, velho. Ó a cena. Liminha, neste momento, concentradaço, como se fosse um jogador de xadrez, né? Ó, tá aqui, ó. Concentradaço, velho. Ô, BT, fala pra mim. Liminha Fala tá tu. como agora, nesse momento, que o Snoob pegou a África e ele tá sem a América do Sul? Como é que Ah, tá, por isso Liminha? que eu contei um estilo. Olha que eu não entendi nada. Eu joguei Eu fui mal, falar pra pra mim ele já o acabou o orgulho. jogo. Beleza, pra mim já acabou, tô indo embora. Tomar banho. Como é que tá o. Desligou a live, cara. Desligou a live, velho. Caralho, velho. Como é que. Olha. Você precisa de novas skins? Cadastre-se no CSGO Fest e deixe seus amigos com inveja. Aumente seu inventário em alguns cliques. Insira o código promocional e ganhe bônus. Link na descrição do vídeo. A Smoke Tran Gaules, eu estou te é investigando, do Tier garoto. 3 do LoL, Você é isso? faz amor com o Eu? suco? Eu Você nada. dorme com o suco? Uma Não. cabeça desse tamanho e se diz natural? Quem você pensa que é? Não, O ué. Jimmy Neutron? Eu acho que não. Ué. O SK, a porra do SK, te chamou. Depois da gente amassar aqueles Nilbas campeões de Major do Cloud9. O SK te chamou. Você virou pra mim, na cozinha, enquanto estávamos preparando o almoço, e me contou. Você lembra do que eu te falei, TRK? Eu falei pra você, vai! Vai! Eu vou sentir sua falta. Você joga muito. Você é um grande amigo. Vai! Ou igual você Olá. Gosta mais de estudar ou você gosta mais de batata? Batata. Vai! Meu coração tá planificado. Eu não sabia. Time acabou. Já moro o que fazer. Vai, surgiu. Agora eu quero golpe no final do ano. Patrulhando pela liberdade? Eu senti Arrombou, foi é tudo, hein? Nossa senhora. Perdi todos os cabos. Não sei nem se eu tô live ainda. Chutei, foi tudo aos cabos aqui. Ah, o cara que mandou isso aí, por favor, só anota o nome. Aí, eu fico cara, parado não agora, acreditava, vai. Vai, eu vou tentar. Vai, tenta vocês dois com eu parado agora. Oh, consegui! Subi. Consegui! Ai, tô ai, falando, ai, porra! Tô falando! Porra, tem que respeitar! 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 Pega esse chip aí! Pega esse chip pra nós! Pega esse chip pra nós! Ok. Ela tem 5,9 de altura. 5,9, se eu não me engano, é 1,75. Features. Vazando tudo, velho. 1,79, mais ou menos. Beleza. Vamos lá, vamos ver esse vídeo aqui. Eu tô no Tom Cavalcante, mano. Vai! Cara, tô falando, confia em mim. É que vocês vão zicar, tá ligado? Vocês vão zicar. Porque elas querem sentar pra mim. Lógico não, que eu vou. Lógico não, que eu vou tacar nessa não. novinha dentro do gol. Dentro do gol, me instigou com esse popô. Vou te amassar dentro do gol. Gol, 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 gol. Gol, 9-0. MC Gal, quando vem a próxima música? Ah, que próxima música, cara? Esse é o nível de comprometimento com a notícia e com esse programa que eu tenho, velho. Isso. Ah, síndico, vai se ferrar. Acabei de fazer, você já gravou. Ué, por que que não tá pegando? Sim. Porra, por que não tá mostrando? Ó, o Jalim. Ai, Jalim. Ô, Jalim. Aí saiu, Jalim, humilde, humilde. Não voltou. Voltou. Ué. Ô, Jalim, saiu. Voltou, ô, voltou. Ai, Jalim, saiu. Vai, ué, Jalim. Ué, ô, Jalim. Ainda bem que não é meus ovos, né? Aí.
Não, acho que não dobra, não. É, pode demorar um tempo. Ah, ih, o Jalin vai ficar trolando. O Jalin tá trolando. Ele tá lastrando, velho. Ele tá lastrando, cara. Alexandre Borba, o que você anda fazendo sem uma mula olhando? Como você conseguiu esse shape? Quem você pensa que é? Você faz amor com açúcar, ama a glicose, não é mesmo? A.K.A. já tem o seu veredito, Pet Neer. Então, né? Tudo a graça, né? Tudo a graça. Cara, tem que se concentrar, né? Quilos, 390 pounds. Ótima execução, garoto. Comemore. É muito? É muito? 160 quilos é muito? É? Aguenta aí, né? Não, é não, é não. Porra, sei lá, velho. Vocês que levam ferro mais aí que sabem, porque eu não, tipo, não tenho essa consciência de, tipo assim, é muito pra tal pessoa, porque tem pessoa que deve carregar mais. Tem pessoa que, né, deve carregar menos. Eu levo isso só de cabeça, velho. E não ganho, tipo, prêmio por isso, não é? Peça 8. Peça 8, peça 8. Gilozinho mesmo? Que é o que é que eu tô de gilosei e gilosou. Dá pimenta, dá pimenta. Manda mais de uma coisa essa pimenta aqui. Acho que tem que provar a pimenta, viu? Acho que tem que botar uma pimentinha aí. Oxi, que é isso? Oxi, aqui. É ele. Lembrou, sei lá, lembrou um barman da vida. Que top, é? É porque precisa de uma coisa pra pegar a pimenta, né? Sim. Isso aqui fede a suco. Essa peitola que fibra. É um cheiro de suco do pesado, velho. Sim, ele consegue enganar muito. Olha isso aqui, ele parece... É, você tem isso, mas você pesa 30 quilos, né, seu frango? Sua sorte é que você é um membro do Aggressive Club, viu? Senão eu falaria até mais. Não precisa ser o simple, não. Bota qualquer jogador pica, tá ligado? E aí, velho, e pá, e tal. E ele atira, e é só tirar minha voz. E vai ficar no rosto dele aqui. A galera vai falar uau, uau, uau. Falar, pois é, você não tá vendo o simple. Você é o Vamp jogando depois de 6 meses sem jogar 8 mapinhas. Na internet. Só isso que eu quero. Mano, o que eu fiz ontem foi sacanagem na cash. In a world like you, God bless. Oh, hey. Filha da mãe, velho. I'm just a poor blind man. Filha da mãe, a gente fez isso com o cara na estrada, o cara era cegueta mesmo, velho. Cara, é muita coisa. Aí eles vão separando, né? Vai catalogando. Aí vai entrando no site. Por exemplo, ah, eu gostei do monitor que você me mostrou, Edu. Gostei. Se não tá nessa semana, vai estar tá na outra semana. Ou vai estar tá na outra semana. Então a minha dica é, fica ligado no site. TV lacrada. Tá lacrada. Lacrado, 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 lacrado. Não aguento o Edu não, cara. Eu não aguento o Edu não, velho. Caralho, olha... Olha lá, olha, olha. Na outra semana, então a minha dica é. Eu não aguento. Fica ligado no site. TV lacrada. Olha lá, olha lá. Tá lacrado, lacrado, lacrado. As fitas lacradas. Lacrado, lacrado, lacrado. Tudo TV lacrado. GoPro.